Academia Internacional de Kung Fu. Aulas de Kung Fu, aulas de boxe chinês. Participe você também. Aulas para mulheres, homens e crianças. Com o mestre Heriberto Ferreira. Academia Internacional de Kung Fu. Com o mestre Heriberto Ferreira. Fone 99606-4608. Localizado na Avenida Coelho Neto, bairro Boa Vista, número 40. Vizinho Assembleia de Deus. Academia Internacional de Kung Fu. Faça parte você também. 99606-4608.